4 é o ideal, né? Lá o Fernando. O Fernando não tá mais lá, saiu. Saíram? Não, saíram com o Fernando agora? Saíram. Não é? Não, lá no Atacadão. Só um castão. O que que bateu? Matou. Chegou lá, tem que aparecer. Tem que aparecer lá. Daí. Tem que aparecer na foto. Não, não dá, vai. Dá pra dizer que...